Durante o fim de semana, aconteceu uma confusão no final de um evento do PSB em Guarabira. O governador, o candidato a vice-governador e a candidata ao Senado, Poliana Dutra, já haviam deixado o palanque quando aliados do deputado Ranieri Paulino e Gervásio Maia começaram uma briga para usar o microfone. O candidato a deputado estadual Renato Meirelles acusa Gervásio Maia e o candidato a deputado estadual Célio Alves de desrespeitarem a ordem dos discursos e terem se apossado do microfone. A confusão foi parar na delegacia, o deputado Gervásio Filho prestou queixa contra um assessor parlamentar de Ranieri Paulino. O nome desse assessor é João Agostinho. Ele disse que foi agredido fisicamente nas costas por esse assessor. Já o João Agostinho também prestou queixa, disse que Gervásio Maia cometeu injúria racial. Eu estou agora com Josival Pereira aqui no estúdio para a gente comentar esse episódio lá de Guarabira. A gente já tinha mostrado aqui, né, Josival, a confusão dentro da direita paraibana. Agora a gente vê esse episódio em Guarabira com aliados do governador, né, com pessoas do PSB. O que dizer diante disso? Boa noite. Boa noite, Karine, boa noite a todos. A gente viu as imagens aí, uma confusão feia, generalizada. Ali, aí tem disputa por espaço de candidatos, dois candidatos a deputado federal, que é Ranieri Paulino e Gervásio Maia. A área é de Ranieri Paulino. Gervásio Maia foi lá porque faz uma dobradinha com Célio Alves. Então, eles quiseram usar o microfone antes de Renato Meirelles tomar o microfone e aí a confusão chegou. Claro que alegam que não é assim, que eles poderiam usar o microfone antes. E aí a Ranieri já tinha deixado também o palanque. Mas Ranieri, quando discursou, por exemplo, já demonstrou uma certa irritação. Ele disse que, num determinado momento, que não tinha medo do Google e tinha candidato ali que tinha medo do Google, referindo-se a, claro, se as pessoas pesquisarem, referências a Gervásio Maia em relação à questão da Calvário. E tem também a questão da distribuição de dinheiro. Do fundo partidário. Renato Meirelles é do PSB, por exemplo, e ainda não recebeu recursos. O partido é presidido por Gervásio Filho. Agora, tudo isso, essa confusão aí, o que revela mesmo é o baixo nível da campanha eleitoral, dos nossos políticos. Os nossos políticos, eles não demonstram nível. Não demonstra o nível. É uma vergonha. Inclusive, foi parar na delegacia e no nacional. Isso é uma vergonha. Vergonha mesmo para a nossa política. E também mostra a intolerância, né, Josival? Exatamente isso. Porque uma briga pela ordem em usar o microfone, em tese, foi isso que foi alegado. Vergonha, vergonha total. E dentro do mesmo partido, porque a gente tem acompanhado nacionalmente uma disputa, né, entre rivais, entre adversários. Mas as brigas aqui na Paraíba estão acontecendo dentro daqueles ninhos em que todos deveriam estar aliados, todos deveriam estar juntos. Agora, só para fechar aqui dessa briga, deixa essa vergonha de lado, e tem um fato que vai também movimentar a campanha eleitoral a partir de hoje. Saiu uma pesquisa eleitoral da Real Time Big Data hoje que dá uma certa movimentação. A pesquisa traz João Azevedo com 33%, João Azevedo tinha 29% numa pesquisa feita em 23 de março, traz Veneziano em segundo, Veneziano com 17%, mas Veneziano tinha 14% na pesquisa de 23 de março, Pedro Cunha Lima tinha 14% e veio para 15%, Nilvan tinha 15% e veio para 14%. Então Nilvan caiu, João subiu. Mas ali, João subiu mais, subiu mais, 4 pontos, os outros subiram 2, 3 pontos e estão rigorosamente empatados ali no meio do campo. Vai botar lenha, botar fogo mesmo na reta final da campanha eleitoral. Agora, uma grande mudança foi Poliana Dutra, que já apareceu, a candidata do PSB, que já apareceu com 16 pontos nessa pesquisa. Ela estava com 3 pontos. Para o Senado. Para o, né, Senado. Ela estava com 3 pontos no dia 23 de agosto. 13 pontos percentuais em menos de um mês. Gervásio Filho tem 20, Ricardo Coutinho 33. Efraim subiu um pouquinho, está com 20, 17 para 20. Ou seja, Poliana entrou na disputa pela vaga, na reta final. Entrou completamente na disputa, segundo essa pesquisa. Ricardo está com a candidatura indeferida, mantém os 33. Ninguém sabe o que vai acontecer. Agora, quando tira Ricardo, Poliana empata 25 a 25. Com Efraim Filho. Então, a novidade dessa pesquisa é que Poliana entrou realmente na disputa pela vaga do Senado.
Pois é, e ainda temos muita semana pela frente para mostrar as movimentações políticas aqui no Tambaú da Gente. Josival, boa semana para você. Até amanhã. Para você também, para todos. Agora a gente vai para um intervalo rapidinho. Na volta, a gente mostra como foi a programação.